down, take a bow for you. Looking at no tomorrow, it's not a good way of life. We travel together, but in different times. What are your dreams? Do you know what it means? Look at yourself, get out of this mess. Muito boa tarde, minha gente. Sejam muito bem-vindos a mais um programa Top TV. Hoje nós traremos aí a segunda e última parte do Festival do Quiabo. Ah, tem também um pedacinho da Mona Lisa, da Quintaneja. Hoje a gente vai trazer, né, a última parte aí do Festival do Quiabo. E eu, nas últimas horas que eu estava lá, eu sentei com o Valmir e falei: Valmir, a gente vem para a festa, né? Quer dizer, com expectativa. E quando eu cheguei no sábado, já estava muito cheio na sexta-feira. Hoje a gente vai mostrar os melhores momentos do sábado. Não tinha como andar, nós demoramos assim coisa de 50 metros, nós deixamos o carro atrás do palco e fomos para a área onde o prefeito estava recebendo. Nós demoramos tranquilamente 10 minutos para chegar, para andar 100 metros. Foi um negócio absurdo. E quando eu cheguei lá na parte de cima, né, numa varanda que tinha, era um mar de gente. E a gente vai mostrar essas imagens para vocês. Foi realmente um sucesso. Ah, tá aí, de parabéns o Valmir, a Cristina, o Cleiton, né? A cidade de Opercata, que ela recebe todo mundo, né, de uma forma tão bacana que a gente fica realmente em casa, a gente sente em casa. E hoje a gente vai estar trazendo essa reportagem e também, né, o que aconteceu na Quintaneja, na boate Mona Lisa. Mas antes da gente trazer, eu quero lembrar vocês que acontece nesse sábado, né, no dia 28, que a gente está tendo uma reprisezinha nesse programa, a gente está tendo uma reprise também, aí já passou, né? Mas nesse sábado, agora dia 28, vai estar acontecendo na Ibituruna, na Pousada da Serra. A Pousada da Serra por si só já é um lugar fantástico, né? Mas com todo aquele astral, com aquela magia, uma festa onde vai ter rock, vai ter sertanejo e vai ter reggae, pois é, segundo e beat rock and reggae, pois é, vocês não podem perder, mas liguem, se informem, porque tem um número limitado de pessoas, não é chegar tipo, vou subir, vou entrar, não, porque não vai entrar, é uma festa privada, entendeu, uma festa fechada, mas assim, o que há de melhor servido, vai ter open food, vai ter open drinks e tudo mais, vai ser bacana. O telefone é 3271-4146, você liga para pousar a serra e se informe, porque você pode subir a serra e lá em cima ser barrado, literalmente, não no baile, mas na pousada, tá bom? Tá no ponto então para vocês aí o programa Top TV, trazendo, né, os melhores momentos dessa grande festa, 31º Festival do Quiabo, e na sequência, depois é Mona Lisa, não é? Depois é Mona Lisa, Quintaneja com camarote Top TV, que é sempre um sucesso, né? Vamos lá. Bom, é importante essa festa, né? É bom ressaltar que o Valmir é um dos poucos prefeitos na nossa região que está conseguindo fazer uma festa, um festival, como que acontece em Opercata, né? A dificuldade financeira dos municípios é nítida, para todo mundo que está nesse meio sabe disso. Mas o Valmir faz questão, que eu acho que, como diz a música do Titãs, né? Comida, bebida, mas lazer também, né? O povo quer festa, né? Exatamente, o povo cobra isso dele muito, né? Cobra melhorias, cobra asfalto na rua, cobra, né, moradia, casa própria. Bom, mas também cobra o lazer. E o lazer, a oportunidade deles é justamente o Festival do Quiabo. Uma festa tradicional, né? A região toda participa, tá aí a... Né? Vocês estão filmando aí, estão participando. Rua cheia, né? Rua cheia, os prefeitos, vocês vão ver lá na rua também. Então, assim, acho que o Valmir tá de parabéns, né? Não só por realizar essa festa, mas pela coragem também de poder fazer essa festa diante de tanta dificuldade financeira.
quero parabenizar o prefeito Valmir por esse festival maravilhoso aqui, o Festival do Quiabo. Eu, vários anos, eu acompanho aqui o festival, sempre eu venho. A cidade está maravilhosa, a festa. Então está tudo... Parabéns. Parabéns, Valmir. E parabéns a todos os organizadores da festa no Festival do Quiabo. Me dê notícias lá do Ferro Senso, como está a cidade, né? Traga notícias para a gente. Você que vem representando o município. O Ferro Senso está bom, nós estamos lá e somos parceiros, né, daqui da cidade de Albercata. E o Ferro Senso, sempre uma cidade da carne e sol, é uma cidade muito boa, uma cidade que recebe os amigos lá, os visitantes, com muito carinho. Eu quero agradecer primeiro a todos os visitantes, as polícias, todas as pessoas presentes, o povo de Albercata, dizer para eles que nem eu preciso falar o que eu faço, porque 6 mandados de vereador, acho que já basta o que eu tenho feito. 6 vezes presidente da Câmara de Albercata, para mim é motivo de muito orgulho. Eu tenho intenção de encerrar minha carreira esse ano com dever cumprido, com muito agradecendo o povo de coração pelo que me deram, que para mim eles me deram uma grande vitória nessa Albercata. E esse festival de Quiabo aí, para mim, com político, será o último, mas eu tenho certeza que de todos os prefeitos que passaram em Albercata, Valmir, eu tiro o chapéu para ele. Está trabalhando muito bem, não existe ninguém perfeito. Mas, trabalhador, eu posso assinar de baixo. Amigo Salomão, tamo junto sempre, velho. E você de casa, se liga aí, que vai rolar muita coisa bacana aqui no programa do Salomão. Valeu, Regis! Alô, amantes da vaquejada de Valadares e todo o meu Brasil. Já vamos convidando a todos vocês, de 9 a 12 de junho, primeira vaquejada do Aras LF. Local, bairro Distrito Industrial, ao lado do aeroporto. Show todas as noites. A entrada é franca. Você é o nosso convidado especial. A gente se encontra lá. A marca mudou, mas a qualidade e desempenho continua a mesma. Vassouras TK, com uma linha completa em rodos puxa e seca e vassouras Piaçava. Fabricamos o que vendemos. Ligue para a nossa central ou faça-nos uma visita. Vassouras TK, auxiliando no brilho de sua casa, sob a direção do Tequim. Distrito Industrial, lote 1, quadra 5, Caratinga. Telefone 33-3321-7119. Vassouras TK. Vassouras TK. Tem taxa zero te esperando na Kobe nesse mês e prazo de pagamento da primeira parcela de 90 dias. Nissan Versa 1.0 2016 a partir de R$43.590 à vista ou com entrada e o saldo em 24 vezes com taxa zero. Nissan Sentra 2.0 SL 2016 automático com entrada e o saldo em 36 vezes com taxa zero. Aproveite e conheça o Nissan Replay com parcelas reduzidas e a recompra do seu carro garantida. Kobe, sua concessionária Nissan em Minas Gerais. A mais tradicional loja country da cidade. A Chapelaria Lopes oferece uma variedade de estilos e modelos em chapéus, botas, cintos, fivelas e muito mais. Venha nos fazer uma visita e confira. Chapelaria Lopes, Bárbara Eliodora 1081 Centro. Você não pode perder o segundo Ibit Rock and Blues na Pousada da Serra. Com aquele toque de charme e beleza, muito som, cores e luzes. Num cenário deslumbrante junto à natureza. 28 de maio, a partir das 19 horas.
com uma dupla sertaneja de raiz, seguido da banda Blues Rock Money House e finalizando com o melhor do rock, Beatles e Rolling Stones. No Open Bar será servido cervejas, drink, espumante Salton Brand, água refri e Open Food. Será oferecido pacotes para hospedagem, incluindo o feriado de Corpus Christi. Não fique de fora do segundo Ibit Rock and Blues na Pousada da Serra. Informações 3271-4146 e 999-87-6886. Bem, minha gente, ontem nós conversamos, no programa passado nós conversamos e já trouxemos aí imagens, né? O que foi a noite de sexta-feira, sucesso, e não poderia ser diferente, porque o povo vem, o povo participa, o povo se diverte, o povo é fiel à festa, ao festival do Quiabo. E esse ano aí, né, com o toque especial, esse ano não, todos os anos da primeira-dama, mas esse ano eu acho que a participação acho que foi maior, mas não vamos falar disso não, nós vamos falar desse mundo de gente. Eu saí da Polícia Rodoviária Federal e já vim fila. Falei, gente, eu vou chegar lá. Demorei 25 minutos num trajeto que duraria 12. É o sucesso da festa. Ontem a gente tinha falado, vamos fazer um balanço, né? Quer dizer, atirar. Não subiu a primeira banda ainda, quer dizer, atirar pelas primeiras horas do evento esse mar de gente. Tudo bem? Tudo bem. É realmente um sucesso, né? Já foi um sucesso ontem, sim, né? De público, de animação, de alegria, e o que a gente espera hoje é um sucesso ainda maior. É, ainda não iniciou com a primeira banda e a gente já nem consegue andar na cidade. Então é sempre um sucesso esse festival. E a gente estava falando isso, quer dizer, pela proximidade também de Valadares, mas eu vi placas de mais de 15 cidades que vêm participar. O festival já tem essa tradição, né? Quer dizer, e eu acho que é isso, é trazer entretenimento não só para os moradores, mas também para quem vem de fora, quem vem visitar. Isso gera emprego, porque o ambulante vende a sua bebida, a sua comida, o pipoqueiro vende a sua pipoca, o segurança ganha o seu dinheiro, gera receita para o município também, né? Gera, e assim, a região prestigia bastante o Festival do Quiabo, né? Vem gente, inclusive, de São Paulo, Belo Horizonte, Rio de Janeiro, Brasília, Goiânia. Vem gente que é alpercatense, ausente, né, que vem prestigiar. Tem gente até dos Estados Unidos aqui. Eu estava gravando em novembro em Boston, na região de Boston, ali em Newark e tal, e o pessoal se programando para vir para a festa, quer dizer, já tem isso no calendário de quem está fora, inclusive. Né? É verdade, ontem mesmo a gente recebeu aqui um casal que diz que todo ano está presente aqui no Festival do Quiabo. Atirar pela quinta, sexta, hoje, está começando, ainda tem amanhã, mas já fica aquele sentimento assim de querer mais e já pensar talvez para um outro momento, quer dizer, porque diante de toda a alegria do povo, fica aquela vontade, podia ter mais um dia, né? É, mas tem mais um dia amanhã, e amanhã tem o nosso samba à tarde, sim, que assim é muito prestigiado, dá um público muito bacana. O pessoal da cidade curte o domingo do festival e hoje vai ser um sucesso total. E lembrando, minha gente, portões abertos para todos. Ontem eu acho que até falei com o prefeito, muitas pessoas talvez não teriam condição de talvez pagar o ingresso caro em Valadares, ir para um show lá. E aqui tem na porta de casa, né? É verdade. E isso é muito importante, Regis, a gente proporcionar lazer para as pessoas e não cobrar por isso, né? Acho que a população merece. Dever cumprido? Dever cumprido e muito bem cumprido. É, nós estamos muito felizes. Um abraço. Obrigada. Obrigado a você pelo convite. E vamos trazer mais algumas imagens para vocês, já da noite de sábado, aqui em Alpercato, no 31º Festival do Quiabo. Vamos lá. We'll be right back.
minha gente, tá chegando ele aqui, olha. O dono da festa. Mas o dono da festa, eu quero que você fique do meu lado esquerdo aqui. O dono da festa tem que estar no meio do povo. E agora há pouco eu tava lá em cima, eu tava vendo uma cena. Você cumprimentando as pessoas, o pessoal tirando um selfie com você. E isso é bom, esse carinho que o povo tem com você é muito bom, né, irmão? Eu sou representante do povo, né? Eu tenho que estar no meio do povo. É o povo que me colocou aqui, eu tenho que estar com o povo, não é isso? Pois é, o povo se identifica com você por essa simplicidade sua, por você andar no meio de todo mundo, né? Não ser hostilizado, ter carinho com as pessoas. E isso é revertido, né? De carinho do povo com você. É, com certeza. Retribuindo o carinho que o povo tem comigo. Tem sempre. Sempre tem muito carinho, eu estou aí com o povo. Participar da festa junto com o povo. Agora, ontem nós gravamos lá na sua casa o início da festa e a gente já falou, vamos fazer uma análise já do penúltimo dia. Ver esse mar de gente para a direita, para a esquerda, e gente chegando, e gente na fila para querer estacionar o carro. Que sentimento você tem nessa hora? É aí que vale o esforço, gente. Não é fácil você organizar uma festa assim. Sim. É isso aí que conta o esforço, todo o esforço que a gente teve. Você pode ver a organização, a segurança, o povo merece, né, gente? Apesar de todas as dificuldades, mas a gente tem que fazer a festa do povo, o povo gosta de festa. E o interessante é que, a gente falou disso, de saúde, educação, de todas as mais variadas situações que a prefeitura tem que, obviamente, cuidar do cidadão comum, isso aqui é um momento único para a cidade. Eu estava falando com a prefeita, é geração de renda. É o pipoqueiro que vende a sua pipoca, é o cara do churrasquinho que vende seu churrasco, é o rapaz que tem um espaçozinho ali que estaciona o carro e ganha o dinheiro. É o dinheiro sendo gerado, eu divido. Com certeza, com certeza. O comércio só tem a ganhar, né? A região toda está aqui, você está vendo aqui. Então isso é muito importante. Para o município é muito bom. E é a forma do povo receber o povo da região. Agora o prefeito também se diverte. Porque eu vejo você andando, conversando, tem que divertir, porque senão não vai dar pé. Eu bebo com o povo, estou no meio do povo, divido com o povo. O povo tem muito carinho comigo. Sim. Graças a Deus eu nunca pude reclamar disso aí. Hoje não tem hora para acabar a festa. Não, hoje não tem hora de acabar. Hoje eu fico até às 5 da manhã. Vamos aproveitar esse momento e vamos dirigir uma palavra para as pessoas que vieram de perto e outros que vieram de longe, né, prestigiar a sua festa aí. O seu recado para todos. Eu tenho que agradecer esse povo da região, não só o governador Valadares, como toda a região de Ouro Caldas. Tem gente que entra de Caratinga, Ipatinga. Eu agradeço muito esse povo. Esse povo que traz toda essa energia que você está vendo aí. Tem gente que vem dos Estados Unidos. Tem gente que vem dos Estados Unidos. É, muita gente dos Estados Unidos. Ontem mesmo eu devo ter falado com 50 pessoas dos Estados Unidos. Que está aqui com a gente. E você que está aí sempre privilegiando a gente. Estamos juntos sempre. Você sabe disso, nós estamos juntos. Eu passei a admirar não só o homem público, mas também a pessoa do Valmir, uma pessoa simples, uma pessoa correta, honesta. E por esse motivo que a gente está aqui e não poderíamos deixar de furtar na oportunidade de compartilhar com você esse momento aí. Obrigado. Obrigado, você. Obrigado a você por E vamos conferir mais algumas imagens do 31º Festival do Quiabo aqui. E é o pecado sob a batuta do prefeitão Valmir. Vamos lá. Fala, minha galera linda, sou Tony Salles do Parangolé e eu também tô coladinho aqui com meu parceiro Regis e a galera do Top TV. Tamo juntos e solta o Parango. Alô, amantes da vaquejada de Valadares e todo o meu Brasil. Já vamos convidando a todos vocês, de 9 a 12 de junho, primeira vaquejada do Aras LF. Local, bairro Distrito Industrial, ao lado do aeroporto. Show todas as noites. A entrada é franca. Você é o nosso convidado especial. A gente se encontra lá.
A marca mudou, mas a qualidade e desempenho continua a mesma. Vassouras TK, com uma linha completa em rodos puxa e seca e vassouras Piaçava. Fabricamos o que vendemos. Ligue para a nossa central ou faça-nos uma visita. Vassouras TK, auxiliando no brilho de sua casa, sob a direção do Tequim, Distrito Industrial, Lote 1, Quadra 5, Caratinga. Telefone 33-3321-7119. Vassouras TK. Vassouras TK. Nas Óticas Barão do Rio Branco, você encontra óculos de sol, óculos de grau, tudo com os melhores preços, além do atendimento personalizado. Venha nos fazer uma visita e confira. Óticas Barão do Rio Branco, Barão do Rio Branco, 235 Centro. Telefone 3271-4115. Sob direção de Kleber e Oscarlos. Óticas Barão do Rio Branco. Tem taxa zero te esperando na Kobe nesse mês e prazo de pagamento da primeira parcela de 90 dias. Nissan Versa 1.0 2016 a partir de R$43.590 à vista ou com entrada e o saldo em 24 vezes com taxa zero. Nissan Sentra 2.0 SL 2016 automático com entrada e o saldo em 36 vezes com taxa zero. Aproveite e conheça o Nissan Replay com parcelas reduzidas e a recompra do seu carro garantida. Kobe, sua concessionária Nissan em Minas Gerais. Eu saí com a minha namorada pra fazer uma média com ela na balada. Essa menina também resolveu sair de casa, toda torcida, mais top da galáxia. Tá tirando onda, rebolando na minha frente, de saia curtinha, sorriso indecente. Ela é gostosa, só faz isso pra me provocar. Sabe que eu fico doido vendo ela dançar. Vou esperar minha mulher querer ir no banheiro, aí eu ganho 5 minutinhos de solteiro. É rapidinho, ela nem vai desconfiar. Eu tinha que ter vindo pra balada com os parceiros. Aí não dava outro, ia rolar, não tinha jeito. E lá em casa a gente ia se acabar. Ai, tô valendo nada, vixe. A minha carne é fraca, nossa, assim você acaba me matando. Cê nem faz ideia no que eu tô imaginando. Ai, meu Deus do céu, não tô valendo nada, vixe. Como a minha carne anda fraca, nossa, assim você acaba me matando. Cê nem faz ideia no que eu tô imaginando. Muito bem, minha gente, hoje por ser quinta-feira, o que que tem? Tem quintaneja. Na verdade, a gente vai programar uma reportagem diferente aqui na Mona Lisa. Hoje eu não vou entrevistar a dupla. Hoje eu vou mostrar pra vocês os personagens que fazem a quintaneja, que tem um motivo muito especial. A boate hoje, mostra pra gente, Igor, tá com painel de LED totalmente diferenciado, algo inovador, a tecnologia se fazendo presente, não só na quintaneja, na boate Mona Lisa. A casa com as suas características da melhor pedida em Valadares na noite. E a gente não poderia deixar de estar presente. Sabe por quê? Quinta-feira combina com a quintaneja. E a quintaneja é isso. Essa mistura, essa miscigenação de pessoas que fazem parte desse contexto. Quem gosta da música sertaneja, os apaixonados da música, da balada, do drink, da pegação que aqui rola, paquera demais. Enfim, a quintaneja é tudo isso. E tudo isso você encontra aqui na Mona Lisa. Então, vira aí, vamos lá. Imaginando, ai meu Deus do céu, não tô valendo nada. Vixe, como a minha carne anda fraca, nossa, assim você acaba me matando. Cê nem faz ideia no que eu tô imaginando. Ai, tô valendo nada. A minha carne é fraca. Nossa, assim você acaba me matando. Cê nem faz ideia. Ai, tô valendo nada. A minha carne é fraca, nossa. Assim você acaba me matando. Você nem faz ideia do que eu tô imaginando. Ai, tô valendo nada. É, minha gente, o garçom tem que trocar essa música. Porque se não trocar a música, sabe o que acontece? A gente sobe, a gente dança, a gente se diverte. Claro, a gente participa da noite. Não deseja isso. A quintaneja, eu disse agora há pouco, essa mistura de pessoas, essa mistura, na verdade, de ritmo, que tem o sertanejo romântico, o sertanejo modão, tem o sertanejo atual. E é isso, a quintaneja sempre inovando e trazendo atrações. E o Top TV não poderia deixar de trazer para vocês aí um pouco dessa noite. Mais uma noite especial. E claro, eu tenho que compartilhar com vocês esse momento. Porque olha,
se o garçom não trocar o DVD. Aí sobe, puxa aí, vamos lá. Record, nós somos a dupla Fernando e Sorocaba, nós também estamos aqui com o nosso amigo Salomão. Alô, amantes da vaquejada de Valadares e todo o meu Brasil. Já vamos convidando a todos vocês, de 9 a 12 de junho, primeira vaquejada do Aras LF. Local, bairro Distrito Industrial, ao lado do aeroporto. Show todas as noites. A entrada é franca. Você é o nosso convidado especial. A gente se encontra lá! Você não pode perder o segundo Ibit Rock and Blues na Pousada da Serra. Com aquele toque de charme e beleza, muito som, cores e luzes. Num cenário deslumbrante junto à natureza. 28 de maio a partir das 19 horas. Com uma dupla sertaneja de raiz, seguido da banda Blues Rock Money House e finalizando com o melhor do rock, Beatles e Rolling Stones. No Open Bar será servido cervejas, drink, espumante Salton Brand, água refri e Open Food. Será oferecido pacotes para hospedagem, incluindo o feriado de Corpus Christi. Não fique de fora do segundo Ibit Rock and Blues na Pousada da Serra. Informações 3271-4146 e 999...